feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fake, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Thank you.
Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais uma live aqui no canal Diogo Desenha. Sejam todos muito bem-vindos, beleza? Vou me ajeitar aqui na cadeira. Mais uma live sendo iniciada hoje então, hoje dia 30, né? Isso, né? Salve Kels JW, salve Jean, salve Jonathan, salve Marcos Play, Charuto Ah, eu lembro de você, eu lembro. Charuto voltou na live, hein? Fazia tempo que não vinha, hein? Salve Joelma Silva, salve Sheila Tomás, salve Red Raivoso. Red Raivoso também tá na área de novo. Só tá voltando de novo, né? Gabriel Hatak também voltou. Valeu, Gabriel, tamo junto. Salve Naruto 10. Salve Júlio Fonseca, Sonic Prime Gamer, Alan Carlos, o Niver ou Never, né? Salve, salve. Oi, baby. Beleza. Salve BNJMM, Zoro na Régua, quem mais? Sanserina, salve, salve, se eu lembro desse nome aí, hein? É do Harry Potter, né? Sanserina, a casa Sanserina, né? Eu lembro. O Saitama Calvo também, salve, salve, Saitama. Feliz Ano Novo, beleza. Ainda não tá na hora ainda, né? O Sergião da Roça também tá na área, salve, Sergião. Salve, Bloxy Márcio. Salve Jair FF também, salve Rafael Miguel, salve Danilo. Danilo é novo? Salve Diogo, dá dica sobre o seu esboço, sou novo. Beleza, valeu, obrigado por vir, viu? Salve também Pontes Neto, Júlio Fonseca, Sanserina, Lucas 1273, Joelma Silva, Bianca Bibi, salve, salve também. Eco Gameplays. Marshmallow Joga, Gabriel Simões também, Sheila Tomás. Pessoal, lembrando, tá? Vamos deixar o like aí que me ajuda muito aqui no canal, tá? Estamos com 46 pessoas na live e 36 likes. Então falta 10 likezinhos pra gente chegar na nossa meta aí, né? De pessoas que estão na live. Então, naturalmente, se temos 47 pessoas na live, temos que ter 47 likes, beleza? Ajuda nós aí, valeu? Lembrando também, tá? Que você pode, né? Se você quiser fazer, tá? Eu agradeço muito, né? Uma doação via Pix. Lembrando que aqui no ladinho aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó. Aqui, ó. No ladinho aqui, nesse linkzinho. Aponta a câmera do celular ali. Você pode fazer uma doação por apenas R$1, tá? Pode começar com R$1 pra cima, né? Se mandar 100, 500 aí, eu gosto muito mais, tá? Mandei aí com vocês, beleza? Olha aí, agora estamos com 51 likes antes de começar a live. Beleza? Muito obrigado, tá, pessoal? Lembrando, pra quem não estava na live passada, a gente fez o desenho do Dolinho da Akatsuki, né? A gente tem que fazer um outro desenho agora para fazer o desafio, né? Fazer o versus com esse personagem, tá? Eu vou trocar aqui, então vocês verem a tela como é que está o nosso desenho aqui, beleza? Deixa eu trocar aqui. Matheus Buzz, salve Matheus Buzz. Quem mais quer salve aí, pessoal, não vim agora. Salve Rina Otaku também, o Artes Paulo. Quem mais está aí na área que eu não vi ainda? Gabriel Alonso, salve Gabriel Alonso. Chegou no horário, Gabriel, tá no horário ainda, viu? Ah, recém comecei a live, né? Quem mais? Eu acho que é isso, né? Desenhar o Pelé. É, pessoal, eu não sou muito a favor de desenhar pessoas que faleceram, né? Não sei. R$100 no Pix, opa! Aí eu agradeço, né, pessoal? Mas lembrando, né? Só façam doação via Pix se tiverem dinheiro sobrando, tá? Não vão estragar o Natal de vocês. Natal não, o Ano Novo de vocês aí, mandando dinheiro, beleza? Vamos trocar a tela aqui, então. Aí, pessoal, ó, esse aqui é o nosso Dolinho da Akatsuki. Eu vou colocar um versus, eu acho que aqui no meio, e vamos fazer um outro personagem aqui também, tá? Usem a criatividade aí pra pedirem o desenho, tá? Tem que ser da Akatsuki também, beleza? Salve Aldino Fetter, salve Nezoku, Júlio Fonseca também, salve, salve. Lembrando, pessoal, que toda doação via Pix, tá? Vai ser enviado para as fraldas do Joaquim, que está por vir aí em maio, tá bom? Quem já sabe, né? Olha aí, o William já mandou uma graninha para nós. Valeu, William. Tamo junto, parceiro. Um beijo, William. Tamo junto. Já ajudou no café, ajudou no refri, no pão, na Santa Ceia. Tá muito bom, viu? Muito obrigado mesmo. Desenhar agora na Antártica da Akatsuki. É uma boa, hein? Você conhece o refrigerante Fruk? Não conhecem, eu acho, né? Vocês conhecem o refrigerante Fruk? O Fruk, pessoal, se eu não me engano, ele é só daqui do Rio Grande do Sul, tá? Conhecem? Guaraná Fruk? Não me respondam aí, não?
É que eu moro aqui no Rio Grande do Sul, tá? Ó, Tata Silva conhece. Aqui no Sul tem um refrigerante chamado Guaraná Fruk, que é o que eu tô tomando aqui, ó. Esse Guaraná aqui é o Guaraná Fruk, tá? Então eu acho que eu vou fazer o Fruk, o que, é que vocês acham? Boa noite, Yoko, beleza? Gaúcho? Isso mesmo, gaúcho, né? Eu sou gaúcho, né, pessoal? Então... Olha o sotaque de gaúcho, não estão vendo sotaque? Estamos com 61 likes, muito obrigado mesmo. De coração, um beijo no coração de vocês, tá? Tem Alpen, bem conhecido, ó. O William também conhece, né? Valeu, Sheila, obrigado pelo feliz ano novo aí, tá? Pra ti também. Panta Guaraná? Pode ser também, pessoal, pode ser. Pessoal, eu acho aqui uma... A Fruk? É que eu não sei se eles têm um mascote, né? O Dolinho aqui já tem o mascote do Dolinho, né? Fez a Mandy? Legal, Gian. E conseguiu fazer, ficou legal o desenho? É, a Mandy eu postei ontem, né? Postei hoje, não lembro agora. Eu tenho que colorir a Mandy e vou largar nos stories. Nos stories, não, vou largar no shorts, né? Ó, o Pedro Takekawa tá tomando Guaraná Fruk agora mesmo. Tá que nem eu, Pedro, ó. Guaraná Fruk também aqui, tá muito bom. Não conhece a Fruk? É, não, a Fruk é a Fruk se escreve com F-R-U-K-I. Fruk, né? Quem mais, quem mais? Te falar, também conheço outro jogo, faz o mesmo conteúdo, que você também tem um canal no YouTube, você acredita? Diogo também? Legal. Fala, Rina, pode falar. Salve, Lucas Matheus, também um abraço, parceiro. Desenha o raio do Nescau da Katsuki, boa. Tá, o raio é um mascote, é isso? Pô, então fazendo Nescau, então. Peppa Pig da Katsuki seria legal, né? Yoko tá na área, salve, Matheus Buzz. Obrigado, Matheus Buzz, obrigado pelo feliz ano novo, tá? Lembrando, pessoal, que essa vai ser a última live, tá? Deste ano aqui, né? Então vamos fazer live agora, segunda-feira, tá? Dia 1º, não? Segunda-feira, dia 2, né? Isso. Então, próxima live, segunda-feira, dia 2, já vai ser no outro ano. Então, próxima live só ano que vem, né? Agora já começa as brincadeiras do... Então, vou voltar a fazer live agora só ano que vem. Beleza? Então, temos o Dolinho aqui. Dolinho da Katsuki. Vamos fazer, então, o Nescau, acho, né? Coca-Cola eu fiz aqui, pessoal, ó. Coca-Cola eu fiz na live retrasada aqui, ó. A gente fez aqui, ó. Fiz o Todinho, ó. Ó. Todinho, tá? O Sasuke, né? Que ficou com uma cara meio de sono ali. E fizemos também a Coca-Cola da Katsuki aqui. Então, Coca-Cola não vamos fazer hoje, tá? Então, fizemos aqui, ó. Todinho, Coca e o Sasuke. Agora eu vou fazer aqui... Dolinho. Eu acho que eu vou fazer do Nescau. O que vocês acham? Dolinho, novo membro da Katsuki. Qual seria o poder do Dolinho da Katsuki, hein? Salve, Lázaro Crafts. Beleza? Manda um salve, meu nome é Lázaro. Salve, Lázaro. Salve, Jonathan. Quem mais? Saitama Calvo. Faz a Fanta da Katsuki. Pode ser também. Luffy da Katsuki. Pode ser numa próxima live. Eu já fiz o Luffy, tá? Já fiz. Água de coco em caixa também é bom, bom. A Pepsi também tem a Pepsi, né? Vou fazer o Nescau, pessoal. Tem que ser um desenho que tenha um mascote, por exemplo, assim. Eu sei que no Nescau acho que tem um mascote, não tem? Valeu, Teu Silva! Pessoal, será que a gente chega a 100 likes até a primeira meia hora de live aí, hein? Já estamos com 15 minutos de live, já estamos 70 likes já, hein? É, não, ó. Estamos com 15 minutinhos de live e 70 likes. Será que a gente chega até 100? Poder pode ser raio de refri. essa eu gostei. Coca da Katsuki já fiz, pessoal. Eu acho que o Nescau tem mascote, né? Vou dar uma pesquisada aqui. Vamos colocar aqui o que tem mascote. Ó, meu Dolinho deu um pulinho em Chernobyl. acontece. A tropa do Nescau aí, ó. Vamos fazer... Vou pegar aqui do Nescau, então. Pera aí. Vou pegar a imagem aqui. Ele deu um pulinho em Chernobyl. Essa foi boa. O meu Sasuke também deu um pulinho em Chernobyl também, né? Deixa eu pegar aqui, ver se tem a... Ó, Nescau. Vou botar aqui Nescau. Mascote. Vamos ver se tem mascote. Aqui tem mascote? Tem vários mascotes, na verdade, né? Tem um coelho, tem um tigre. Não, o tigre... O coelho do Nesquik, né? Tem do Todinho. Todinho eu fiz na live passada, né? O que vocês acham? Ó... Eu vi as lives do Todinho, Sasuke e Coca-Cola, não sei escrever Todinho. Não, tá certinho. Tá certinho, Todinho aí. Fez direitinho, Todinho. Escreveu certinho. Salve, Alisson Desenha. Nescau. Pessoal, pra fazer um Nescau, não tem, como é que eu vou dizer? Não tem mascote. Vou ter que pegar Nescau direto, deixa eu ver o que eu acho aqui.
Só Nescau mesmo. Tu acha o pote do Nescau? Vou pegar aqui o pote do Nescau, vamos ver. Ó, Nescau. Vou ter que fazer a lata, então, né? Tem que fazer a lata, eu acho. O que vocês acham? Salve, Dan Crafts. A Sakura, posso fazer. Quem é esse na câmera? Esse daqui? Sou eu, pessoal. Sou eu. Diogo. Quem mais? Salve, Miss Pink. Um abraço, um beijo pra ti, viu? Obrigado por vir na live de novo. A Fanta de vidro de um litro. Tá, vamos ver a Fanta. Vamos ver a Fanta, então. Fanta. Pô, botei fanha. Aí não dá, né? Fanta. Vidro. Um litro, ó. Um litro vidro. Deixa eu ver aqui. Ah, legal. Dá pra fazer, sim. Acho que vai ser a Fanta, não, pessoal. Vai ser a Fanta. O que vocês acham? Fanta uva? Ou Fanta normal? O mascote é o raio, Diogo. Tá o raio do Todinho? Deixa eu ver aqui. Não, do Nescau, né? Deixa eu pegar aqui rapidinho. Nescau, raio. Deixa eu ver. Ah, é só um raio daí, né? Não tem um mascote mesmo assim, né? Um personagem com isso. É um urso polar do que tá falando? Desenha mascote da Coca. Ah, o urso polar da Coca. Verdade, né? Verdade. Deixa eu pegar aqui, então. Mascote. Coca-Cola. Valeu, Liliano. Uliano, né? Valeu por se inscrever no canal, pessoal. Obrigado, viu, Uliano? Tamo junto. Aham, é um urso polar mesmo. Deixa eu ver, deixa eu pegar melhor aqui, ó. Urso polar. Mascote Coca-Cola, urso polar. Beleza, deixa eu pegar aqui. Tem que ser um que encaixe aqui com o desenho, né? Deixa eu ver, mais ou menos. Vou botar aqui desenho, deve aparecer melhor. Desenho. Aí. Vamos ver, ó. Apareceu aqui já. Achei, achei. Agora vai fazer. Vamos fazer meio realista, igual esse daqui também. Vai ficar legal. Mascote da do McDonald's. Pode ser na próxima live, pode ser? Deixa eu pegar rapidinho aqui o mascote do... pegar a imagem. Tá, beleza. Peguei uma imagem. Salvei a imagem. Deixa eu fechar aqui agora. Tá, imagem aqui. Grandona. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Certo. Beleza, tá aqui, pessoal, ó. É pra ter ele dar a Katsuki também, né? Dar a Katsuki também, né? Estamos com 79 likes. Muito obrigado, viu, por cada um de vocês aí. Diogo vai fazer o urso, isso, vou fazer o urso, tá, pessoal? Valeu, love you também, viu? Love you too. Acho que é assim que se fala, né? Desenho pra eu pôr na parede o Rei Pelé. Pessoal, é que assim, ó, eu não gosto muito de fazer desenhos de pessoas que já faleceram. Não sei, eu não gosto, sabe? Tinha que ser homenageado enquanto estava em vida, né? Posso até fazer, de repente, o desenho, mas eu não gosto muito, não. Vamos lá, então. Começar aqui, então, fazer o urso polar. Fazendo essa parte do lado de cá, ó. É da Katsuki, tá? Então a gente pode fazer mais ou menos assim, ó. Marcar bem essa região de cá. Tá boa a luz aí, pessoal? Tá boa a imagem? Olha só, vou fazer um teste pra vocês aqui, ó. Preferem com a imagem assim ou com ela assim, com a luz ligada aqui? Fica muito forte assim a luz ou fica melhor assim? O que vocês acham? Obrigado, Dan Crafts. Obrigado pelo carinho, viu? Não sou mais seu inscrito, por que não, Murilo? Se inscreve aí, rapaz. Vai ficar de cria. Achei que fica forte. Fica mais forte assim a luz, eu acho, né? Acho que eu vou deixar apagada mesmo. É que, na verdade, a minha... Como é que chama? A minha luminária estragou, pessoal. Estourou umas... Olha o que eu fiz, né? Eu comprei umas pilhas Xing Ling, né? Aquelas pilhas mais chinesa, né? É bem, bem baratinha, tá? Aí eu coloquei ela na minha luminária. Tá aqui a luminária, cadê? Ó? Aqui a luminária. Eu coloquei ela na minha luminária e ela estourou tudo aqui dentro. Ó. Estourou.
Tá tudo sujo, né? Eu tive que limpar e não sei se tá funcionando ainda. Talvez eu acho que não funcione mais, tá? Aí eu tô usando uma luminária improvisada aqui, que é essa daqui, ó. Por enquanto, né? Essa daqui, ó. Então ela é muito forte, ó. Porque ela é uma luminária mesmo com uma lâmpada, ó. Aqui, ó, vocês verem aqui, ó. É uma luminária com uma lâmpada mesmo, então ela fica muito forte. Eu vou ter que comprar uma pilha nova pra colocar nela lá pra ver se vai dar certo, tá? Vou deixar desligadinho por enquanto assim, então. Beleza? Fazer o urso ou o curso? Lembrando, tá, pessoal? Quem quiser fazer o curso de desenho, né? Eu tenho aqui, num curso não é meu, tá? Um curso que eu sempre recomendo pra vocês. O link tá na descrição aqui da live. Dá uma olhadinha aqui no curso, que é muito bom mesmo. Muita gente já tá elogiando bastante o curso aí, beleza? Salve Black, salve ao Super, não, JL Super, Axolot também, salve, salve, salve Mikael, boa noite, Mikael, beleza? Na hora da minha janta, beleza. Salve Selma Coutinho, quem mais? Hip Luminária, causa morte, pilhas de qualidade duvidosa. É, às vezes a gente quer pagar mais barato em algo, né, e acaba estragando outro algo, né? Então é isso aí, né? Faz o Chaves e o Pelé. Beleza, tá? Vamos fazer aqui o Urso Polar, então, pra começar? É, não comprem pilhas, pessoal. Pilha é barato, né? Eu paguei, eu acho que R$2 num pacotinho com 4 pilhas. Se eu tivesse pago uns R$5 num pacote um pouquinho melhor, né? Estaria, minha luminária estaria aqui ainda, não estaria morta, né? Hippie, é isso aí mesmo. Deixa eu fazer já o narizinho dele aqui. É, que ursinho bonitinho, né? Eu acho muito bonitinho esse urso da Coca-Cola. Tá fazendo meio realista também, tá, pessoal? Quer dizer, é um semi-realismo, né? Não chega a ser bem um realismo esse dolinho aqui, né? Boa noite, Thiago Araújo. Lucas BR, salve, Lucas. Seja bem-vindo, Lucas, viu? Lives segunda, quarta e sexta. Pra quem chegou agora no canal aqui e não me conhecia ainda, meu nome é Diogo Almeida, mais conhecido como Diogo Desenha. Para os íntimos, tá? E eu faço live segunda, quarta e sexta a partir das 8 da noite, tá bom? E 2 vídeos todos os dias aqui no canal Jogo Desenho também. Certinho? Teu Silva 3D, Diego. Como assim? Ah, tu acha 3D? Salve, Vânia. Salve, Luan. Beleza, Luan 13. O Marcelo Willens chegou. Soares é nosso, Diego. Falta só o Grêmio anunciar. Opa, isso aí. Agora tá bom, hein? Com Soares, ninguém segura o Grêmio, hein? Valeu, Marcelão. Vai desenhar o Circus Baby. Faz tempo, né? E eu não fiz ainda. Salve, Nicolas Desenha. Pessoal, falta 11 likes pra gente chegar a 100, hein? Eu acho que a gente consegue. Vamos lá? Ficou bom? Beleza. Vamos fazer aqui, então. Não, eu vou acabar me enrolando aqui. Não vou fazer o desenho hoje, né? Vou colocar mais nesse estilozinho aqui, mais realista, né? Quase um semi-realismo, vamos dizer assim. Deixa eu baixar essa parte da boca dele aqui também. Tem tipo um risquinho aqui na base da boca, ó. Eu nunca tinha visto, né, um urso tomar uma Coca-Cola, né? Mas beleza, né? O mascote da Coca, ele toma uma coquinha, né? Vou ajustar já a partezinha da boca aqui, ó. Vamos ver quem mais. O urso tava aparecendo isso. Como é que é? Eu tava com saudades das suas lives. Eu também, Alisson. Voltei agora, né? Voltei. Pra quem não sabe, pessoal, eu parei com as lives, né? Por conta que eu voltei a trabalhar fora do YouTube, tá? Então eu comecei... Eu vou ter mais um filho, né? Daqui... Agora em maio vai vir o Joaquim, tá? Pra quem não sabe, né? Pra quem me acompanha no Instagram sabe o que tá acontecendo na minha vida, né? Na nossa vida da família aqui, né? Então, vai vir o Joaquim em maio, né? Tive que arrumar um outro emprego, né? Pra poder suprir. Porque filho gasta, né? Então, acabei parando com as lives um tempo, tá? Mas agora eu voltei com tudo, né? Como eu tô de férias do serviço, já voltei com tudo. Já começou bonito. Tem seu Instagram, mas não vejo muito Instagram. É, eu não posto muita coisa também lá, né? Tem muitas pessoas na live, tenha paciência. Isso mesmo, pessoal, tenha paciência, tá? Que eu respondo sempre. Salve, Mary Cat, só um pouquinho. Desculpem. Eu era ruim no desenho até o Diogo chegar e eu agora sou o melhor desenho da escola. Olha aí, ó. Peraí.
Tá vendo? Mas um pouco é mérito seu também, pessoal, viu? Eu ensino aqui, né? Mas só aprende aquele que quer, né, aprender, né? Então, um pouco também é mérito de vocês aí, tá? Quer dizer, o maior mérito é de vocês, né? De estar aprendendo a desenhar, né? Olha, tem um olhinho meio abaixadinho assim mesmo, tá? Já vou consertar depois aqui. Eu acho que mais ou menos assim. Deixa eu largar um lápis aqui. Tô indo pela imagem de referência, tá, pessoal? Nicolas Desenha, meu canal tá com essa mesma foto, beleza? Parabéns pra ti, Diego. É Diogo Teus, mas obrigado pelo carinho, viu? Esse cenário tá muito lindo, Diogo. Gostou? É, eu tenho que pintar as paredes aqui ainda. Eu troquei, até troquei a... Botei a placa pro lado de cá, ó. Pra poder aparecer mais aí, né? Eu tava aparecendo muito nas lives, então eu coloquei a placa aqui. Lápis de cores aqui, né? E aqui, porque como eu não tenho brinquedos pra colocar lá em cima, eu acabei não colocando, né? É um cenário mais pobrezinho, assim, né, pessoal? Mas, né, vale a pena. O que eu fiz aqui, ó? Coloquei os nichos, né? Esses nichos aqui eu comprei bem baratinho, tá? Eu mesmo montei os nichos, né? E coloquei na parede. Essa luz que tá vindo de trás aqui, eu comprei uma fita. Se eu não me engano, eu paguei R$49. Na Xing Ling também, tá? Comprei paguei R$49 numa fita de 5 metros, tá? E daí eu passei por todas as caixas e fui levando até aqui embaixo pra sair lá e poder ligar. Mas tem que inventar as coisas pra não pagar tão caro, né? Manda um salve, por favor. Manda um salve. Salve, Luan. Um abraço. Quem mais? Quem é Missy? Missy? Boa noite, Xanarona Sank. Boa noite. É muito bom. Missy, eu te amo muito. Como assim? Quem é Missy? Também não sei quem é Missy, não. Eu sei a Missy, né? Missy Kitty Missy. Opa, fiz bem torto esse olho agora, né? Agora eu passei da conta aqui agora, né? Tá um pouquinho mais pra cá, pera aí. Agora eu exagerei na dose aqui. Esse ficou um pouquinho maior também, tipo, eu vou ajustando depois, tá? Vou ajustando aqui também, com essa base de carro. Vou lá um pouquinho pra cima. Pra cima, mais ou menos. Ó, ainda ficou meio grande ainda. Vou ajustando aqui. Vou colocar aquela bolotinha do olho aqui também. No lado de cá. Vai cima pra aquele lado de cá também, ó. Só por enquanto aqui, só esboço, né? Vou finalizar bem o desenho depois. Tá. Boa noite, Júlio Fonseca. Salve, salve. Rina Otaku, Murilo, quem é? Ensina a desenhar o Richardson. Eu fiz o Richardson, só que eu fiz um vídeo rápido, né? Se eu não me engano, foi rápido, né? Pessoal, 4 likes, pessoal. 4 likes, a gente chega a 100, hein? Menos vendo celular, beleza. Salve, José Ícaro. Saudade das lives, beleza. Também tava com saudade também, né? Vamos por cima aqui. Eu vou ter que me dar uma inventadinha aqui nesse urso para não ficar muito simples, né? Vai ter que a orelha aqui em cima, mais ou menos, ó. Tem que passar mais ou menos aqui assim. E tem um rostinho bem gordinho, né? Salve, João Pedro Ribeiro. Beleza, João Pedro? Que horas começam suas lives? Mary Cat começa às 8 da noite, tá? Mas normalmente eu me atraso um pouco, né? Então, às vezes, eu começo um pouquinho mais tarde, né? Mas normalmente é às 8, tá, pessoal? Agora, quando eu voltar a trabalhar, eu acho que eu volto dia 3 a trabalhar. Provavelmente todas as lives vão ser às 8, tá? Quando é tua prima? Quem é tua prima? Never aceita esse brigadeiro. Salve, tropa do Luiz FF. Quem mais? Missy P quer namorar comigo. Quem é Missy, pessoal? Bugs Raro. Salve, salve, Bugs Raros. Quanto tempo, hein? Everton Gamers quer Arlequina. Salve, Davis, Davidson Gamer.
101 likes, pessoal, chegamos. Muito obrigado, viu? Tô viciado nesse anime. Já fiz alguns desenhos aqui, tá? De Shaizal Man, né? Shaizal Man. Eu acho que é tudo junto, né? Shaizal Man, não é Shaizal Man. Acho que é Shaizal Man. Quanto tempo, né? Verdade. Loxy Mars só ri, né? Meu nick é tão difícil assim, gente. Ah, tá. É aqui, a Miss P, então é a Miss Pink, pessoal. É Miss Pink, isso mesmo. Estão confundindo. Tá todo mundo atrás da Miss Pink aí, né? Gamer, Lili Gamer, minha prima, e você não respondeu ela até agora. Quem é Lili Gamer ali? Salve pra Lili Gamer, então. O jogo está desenhando um cachorro, né? Não é o urso, pessoal, é um urso polar da Coca-Cola. Tá tão feio assim que parece um cachorro. Nossa. Agora fiquei com vergonha. Tá tão feio que parece um cachorrinho. Desenho no Instagram, beleza? Tudo beleza, Diogo? Tudo beleza? Zakuro Oshigiri. Meu nome é Nicolas. Salve, Nicolas. Então o KKK é Nicolas, né? O Risadinha. Nicolas, mais conhecido como Risadinha. Salve, salve. Faz ele tomando uma coca. Não, vou fazer ele normalzinho. Vou colocar o manto da Katsuki nele aqui, pessoal. Não vou inventar muito, não. Então não vou conseguir terminar hoje. Fazer mais ou menos aqui assim o manto já, ó. Por cima aqui. E assim mais ou menos, vamos fazer o manto dele aqui já, certo? E vou entrar outra parte do manto aqui também. Não vou inventar muito não, porque senão eu não vou conseguir fazer todo o desenho hoje, né? Como ele é meio parrudinho, né? Meio fortinho assim, a gente tem que fazer bem grande esse manto, tá? O Pochita de Shaizal Man. Eu já fiz aqueles outros, né? Então eu fiz a Power, mais uma outra que eu fiz, não lembro o nome agora. Tô segundo desenho da minha escola. Legal, Axolot. Rafael Miguel, salve, salve. Tá com abstinência. Tu achou? Mas tá feio o urso, pessoal. Chapéu de anime, posso fazer. Tá feio o ursinho, pessoal. Tá tão feio assim. Ou estão de sacanagem comigo? Eu acho que não tá tão feio assim, né? Não tá feio? Onde eu moro em Alvorada, Rio Grande do Sul. Salve Lobinha Martinez, beleza? Saulo Pro também, salve, salve. Obrigado, Diogo, de nada, KKK. Tamo junto. É o Risadinha. Cara, melhor desenhista que já vi, eu me inspirei em você. Oh, obrigado, Dan Crafts, valeu, parceiro. KKK Verdade da Coca para o... Ah, por isso a abstinência, beleza. Espírito Santo, é longe, hein? Longe daqui, né? Vou dar uma arrumadinha nesse... Acho que vou dar uma arrumadinha nesse olho dele, eu acho. O que vocês acham? O olho não tá muito legal, eu acho, né? Vou dar uma ajustada nesse olho. A gente pode colocar aqui no manto, talvez, um bolso aqui, ó, um bolsinho, uma garrafa de coca aqui e um canudinho na boca dele. O que vocês acham? É o que dá pra fazer aqui, né? Não tem muito espaço aqui, não. O que vocês acham? Dá pra fazer isso? Colocar um bolso aqui, uma garrafa aqui penduradinha e um canudo. Pode ser, né? Ou não? Comentem e me saber aí, comentem. Dá pra fazer? Era a barra de chocolate. Cidade de Porto Feliz? Não conheço. Tá ficando bonito? Vou fazer então aqui, vou fazer. Colocar um mini bolso aqui, ó. Mais ou menos assim. Isso vai combinar, tá, pessoal? Vou colocar um mini bolso aqui, mais ou menos, ó. Umas voltinhas aqui. Deixa eu colocar o bolso fechadinho. Certo? Eu vou colocar a garrafinha da Coca aqui. Fazer bem genérica mesmo, tá? Fazer bem genérico mesmo. Não vou fazer muito bonitinho, não. Aqui mais ou menos, vou fazer uma pequena voltinha aqui. Eu vou ajustando essa parte de cá. Vou colocar mais ou menos aqui a garrafa da Coca. Vou colocar uma linha aqui, né, para fazer a partezinha da Coca ali depois. Ó,
no bolsinho. Vamos colocar aqui um canudo. E canudo dobrável, sabe o que é canudo dobrável? Ó. Só que aí a gente tem que fazer essa partezinha do canudo aqui, a gente tem que fazer a boca dele como se estivesse chupando o canudo, né? Não vai dar pra fazer assim com a boca meio aberta, né? Então eu tenho que botar mais ou menos assim, ó, baixar aqui a boca dele. Fazer pro lado de cá, ó, deixar um pouquinho aqui assim, tá? A gente vai fechar um pouquinho pro lado aqui também. Colocar assim. Ó. Como se estivesse apertando aqui a boca, né? Não, ficou estranho, pera aí. Como é que eu faço como se estivesse chupando o canudo? Deixa eu ver aqui, ó. Mais ou menos assim mesmo. Faz uma meia lua. Vou ter que ir no mercado, beleza. Pessoal, 107 likes, hein? Muito obrigado. Ó, vai ser bem genérica aqui a garrafa, tá? Eu vou colocar bem genérica mesmo. Vou colocar aqui, por exemplo, aqui, ó. Coca. Ó. Aí vai pra... o resto não aparece porque tá atrás do bolso aqui, tá? Mais ou menos assim, ó. E aí, amor? Por quê? É? Tá mexendo? Você quer participar da live, Santos? Não quer aparecer? Quer vir aqui? Dá oi? E aí, pessoal, chegou a barrigudinha. Ó, pegou a barrigudinha. Chega... A barriga. Agora, onde a parte vai, a barriga chega primeiro agora. Barrigãozão, ó. Joaquim. A parte que ele tava chutando lá, por isso que a parte levantou. Cadê o desenho que eu pedi da Akami ga Kill, é isso? Tchau, teu Silva, um abraço, ó. Tô mandando um oi pra ti. Parabéns, vai ter bebê. Verdade. Salve, N. Jefferson Noia, Diogo, desenhar o cartaz do Luffy. Já fiz o cartaz do Luffy, hein? Anne, eu acho que é. Anne. Catalina Canteiro, salve. Desenho do Instagram. Até o Joaquim. É o Joaquim. Não, bota. Ah, oi, Joaquim, é. Joaquim já tá famoso antes de começar a nascer, né? Vou fazer já a marcação aqui do desenho. Parece o urso da Coca? Tenta ser um cachorro. Tenta pensar ser um cachorro isso aqui. Não é um cachorro. Nada, é um cachorro, gente. Aqui a faixinha dele aqui, ó. É. Bom, acho que é isso aí, pessoal. Vou finalizar ele então. Beleza, Dan Crafts, um abraço, parceiro. Eu vou dar uma pausinha, pessoal. 5 minutinhos e já volto, tá? Chegamos já a quase uma hora de live. Vou dar uma pausinha rápida e já tô voltando, tá bom? Não esqueçam do like, não deixa o like aí embaixo, ainda ajuda o canal e deixando o like, tá? Já volto, 5 minutinhos. Rub your fingers out.
Voltei, pessoal, voltamos. Continuar aqui então, deixa eu liberar a música só aqui. Vamos continuar o nosso desenho então. Nosso urso polar da Coca-Cola. Vou passar canetinha nele, tá? No outro não passei canetinha no outro, né? Salve Arte Duda! Marcelo Willens também ficou fofo demais, valeu! Ou não vou passar canetinha não, acho que vou passar canetinha só na partezinha de baixo aqui. Vou passar o lápis, eu acho, na parte de cima. Passa só o lápis depois ali, aqui não precisava passar aqui, aqui eu passei. Bom, passar o lápis direto, eu acho. Desenha bem. Obrigado, Luan. Vou pegar um lápis aqui. Ó, o lápisinho preto, tá? E o lápis cinza. Pega o lápis cinza aqui, ó. Os que mais vou usar nesse desenho agora. Não vou nem apagar muito o esboço, não. Salve, cabeça de cavalo. Ih, quebrou a ponta. Opa, meu lindo. Salve, Pilar do Som. Um abraço. Isartes Félix também, salve, salve. Vou tirar o lápis pro lado aqui. Quantos likes já estamos? 120 quase, hein, pessoal. Salve Jefferson Noia também. Andrew Flores, salve, salve. Boa noite, Luan 12. Salve Oliver Gamer, salve também. Maricast, tô sem respirar pelo nariz. Como assim? Salve, Daiane Santos. Um abraço. Diogo, vem em todas as lives que você faz. Obrigado, parceiro. Davi Luiz também manda salve. Salve, Davi Luiz. Merece 100 milhões de likes nesses vídeos. Opa, agradeceria. Feliz ano novo pra ti também, Never. A parte do olho aqui. Veja a bolotinha aqui do olho. Boa noite, Miss Pink. Jogo desenho o brinquedo assassino do Chuck. É legal, só não sei se é uma live de terror daí, né? Antigamente eu fazia as lives de terror, agora eu parei um pouco, né? Eu fazia bem de noite mesmo, né? Quase madrugada, assim, era bem legal. Pra quem é mais antigo no canal, acho que lembra das lives de terror, né? Obrigado, José Maria. Obrigado. Jogo, quando sai a parte 5 desenhando personagens de Stranger Things? Ah, verdade. Tem que fazer mesmo, né? Bom, já fiz a... Já fiz 4 personagens, não foi? Guaraná Dolly. Isso, Dolinho. Salve, RBzinho também. Salve, salve. Naruto de Natal. Eu fiz alguns de Natal. Naruto não fiz, né? Posso fazer.
sombrear um pouquinho agora aqui. E tá parecendo o Urso Sem Curso, né? Eu amo seu canal, todos eu até desenhava no seu canal, agora... Iniciante, hoje saí, agora eu uso fotos de desenho, mas eu ainda às vezes uso seu canal. Que legal, Davi, que bom que tu aprendeu, viu? Live de Minecraft, jogando, tu fala? O Dolly Dolly Guaraná. Salve, Josiane! Pessoal, estamos com 123 likes já, hein? Muito obrigado. Esse daqui é o Urso Polar, né, da Coca-Cola. Pegar o lápis cinza depois aqui também. Deixa eu passar essa partezinha de cá. É que é bem escuro esse nariz dele, né? Jogando bola, dando chapéu e balde, cair, ficou... Opa, aí é ruim, hein? Todos os seus desenhos que você faz. Beleza. Diogo, lê meu comentário anterior. Fala cabeça de cavalo. Pode falar de novo aí, escrever de novo. É ruim de voltar os comentários agora. Cabeça de cavalo. Olha o nome. Salve, Gil Tomioka. Beleza. Ferramenta no seu nick. Ah, é que o Gabriel Hatak, ele é moderador, né? Ele, o... Matheus Buzz e o... Poxa, o Yoko também é, né? A Ino agora no seu canal. Oh, que legal, Josiane. Qual é o nome dele? O nome do teu filho, qual é o nome dele? É a Ino, né? A Ino é do Naruto, não é? Daniel, salve Daniel, um abraço, viu? Se tu fizer um desenho legalzinho lá, me manda a foto no Instagram, tá? Marca no Instagram, eu quero ver o desenho de vocês. Salve Pedro Takekawa. Pegou um urso tomando Coca-Cola e colocou ele no papel. Acho que ficou legal, acho que tô gostando do urso ou não? Ou tá mais ou menos... O Gaaro fala. O jogo sabia que eu era a uva da Gizo. Sim, eu lembro. Falou aí, eu lembro. Uva de Gizo, né? Uva da Gizo. Qual é o significado desse nome, uva da Gizo? Pode falar, Lua. Desculpa, não ter lido o comentário, tá? Desenhou o Pochita de Size All Man. Pode ser na próxima live. Próximo vídeo, na verdade, né? Aqui tem que dar uma pontadinha no lápis, não ficar legal. Pô, que legal, Josiane. Manda um abraço pro Daniel aí, viu? Algara. O que você vai fazer depois do urso da Coca-Cola? Eu não sei, pessoal. Vamos ver se vai ficar... Se passar muito do horário aqui, eu acho que vai ser só esse, tá? Caso der tempo aqui, eu faço mais algum. Ó, qual que eu vou escrever com lápis mesmo? Ah, quebrou a ponta do lápis, ó. Tudo que faltava, né? Planta da Katsuki é legal também. Opa, Murilo, melhoras pro teu pai, tá? Melhoras pra ele aí, viu? E saia logo do hospital aí, tá bom? Tudo isso de like, será? Quer dizer, meu sonho, graças a você, muito obrigado. Eu agradeço, Duda. Tamo junto, viu? Obrigado pelo carinho aí, tá?
Ou ponta do lápis, assim não dá, né? Salve, Luan. Um abraço, Luan. Tá legal, Oliver Game? Obrigado. Poxa vida. Vou arrumar esse contador aqui agora. Meu Instagram é Diogo Desenha, tá? Arroba Diogo Desenha. Se algum moderador puder colocar o link aí, eu agradeço. Algum moderador que tiver na área aí, o Gabriel Hatak, o Yoko, né? Puder colocar o link do Instagram aí, eu agradeço, tá? É arroba Diogo Desenha. Mesma coisa que no canal aqui, né? Mesma coisa, praticamente. Faz o Pelé. Pode ser, pessoal. Não sei se eu vou fazer, não, tá? Pontinha tá quase quebrando de novo já, ó. Poxa vida, cara. O lápis tá com a ponta bem ruim. Mas claro que pode me conhecer um dia sim, Duda. Não tem problema nenhum, viu? É bom dia que a gente se encontra pelas ruas aí, né? Mitsuri colorida. Minha amiga Alice que tava doente, então ela saiu do hospital já. Ô, que legal. Muito bom saber disso, viu? Passa o lápis em preto aqui, ó, pra deixar a camada como se fosse a Coca-Cola mesmo aqui, ó. Colocar essa partezinha vermelha, pera aí. Ela vermelha aqui. Invadir live hoje, podemos invadir uma live sim depois, tá? Ela agradeceu pelas melhores que você tinha mandado pra ela. Ô, oh, que legal. Que bom que ela melhorou, né? A gente sempre fica meio preocupado, né? Quando não sai do hospital, né? Mas que bom que ela tá melhor, viu? Manda um abraço pra ela. Fiz bem genérico, tá, pessoal? Essa parte da Coca-Cola aqui eu fiz bem genérico mesmo, tá? Coloquei ele só Coca mesmo, ó. De jeito, tá? O Pelé... É, acho que não vou fazer o Pelé não, pessoal, tá? Hoje não, né? O rosto da animação de Ed Sword eu amo. Já tem vários desenhos do Ed Sword aqui no canal, viu? Tem uma playlist, na verdade, de Ed Sword que eu já fiz aqui no canal. Dá uma pesquisadinha no canal aí, Ed Sword, pesquisa, né? Tu vai encontrar uns desenhos do Ed que eu já fiz aí, tá? Eu fiz acho que todos os personagens do Ed Sword já. Bem, gosto bastante, sou bem fã do Ed Sword também, eu gosto bastante. Ed Sword. Dragon Ball decaíram comparado com os desenhos de antes. Escrevi maiúsculo porque às vezes... Três vezes que eu repito... Ah, beleza, não tem problema. É, pessoal, às vezes é normal, tá? Não fiquei um bom tempo sem fazer Dragon Ball, né? Pode ter decaído sim, viu? Agradeço a crítica e vou tentar melhorar, tá? Faço o possível pra assistir as suas lives. Valeu, Mary Cat, obrigado. Murilo Braga disse que o pai dele trabalha na Coca-Cola, é isso? Ó, então, Agizo de Uva... É uma integrante do grupo de K-pop, chamada Blackpink. Ah, eu conheço. Só não conheço, eu sabia o nome dela, era esse, né? BTS, que você já desenhou, os dois membros, então. Ah, entendi. K-pop, então. Beleza. Eu não conheço as músicas, né? Eu conheço o grupo, né? Mas as músicas, não. Vou largar uma corzinha com a canetinha aqui nessa parte de cá. Vou
make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Eu vou passar a canetinha nessa parte de cá, só. Cadê a canetinha preta? Está boa ainda a caneta, né? Pessoal, estamos com 127 likes, hein? Muito obrigado, tá? Jogo, você gosta de cabeça? Da cabeça ou tronco? Como assim? Cabeça ou tronco? Não entendi. Fala do personagem, eu acho, né? Eu acho que é o personagem, da cabeça ou do tronco. Não posso misturar as duas cores aqui, ó, pra não ficar igual. Opa! Usmatudo 17 mandou R$2 pra ajudar no café. Ajudou no café, obrigado, Usmatudo. Natuto, valeu parceiro, obrigado pelo carinho aí, tá, pela doação, tamo junto. R$2 já ajuda no café, ajuda no pão, no refrigerante, tamo junto, brigadão. Agora não sei se vai aparecer bem aqui a garrafa de Coca-Cola, porque aqui também é preto, né? Talvez não apareça muito bem, não. Chinês em live, não entendo de nada sobre... É verdade, eu, né? Mandarim é complicado, né? Obrigado, Paulo Alves. Tamo junto. Satisfatório ver o Diogo pintando o manto da Katsuki. Eu também gosto, pessoal. É satisfatório, né? Ver passando a canetinha, assim, né? Eu acho muito legal também. Tem alguns shorts que eu assisto, às vezes, aqui no YouTube. O pessoal pintando. Acho muito legal também. E o short, ele é meio viciante, né? Vocês não acham, pessoal, shorts viciante ou não? Às vezes tem que me controlar para parar de assistir, às vezes. Matheus Henrique, salve, salve. Salve pro Leandro Chit, um abraço, Leandrão. Tamo junto. Deu erro? Como assim deu erro? Faz o Paul de Dragon Ball. É, eu fiz ele da Katsuki, né? Fiz ele da Katsuki. Na verdade eu fiz o Paul Super Saiyajin, sim. Eu acho que eu fiz, sim. Não tô lembrado, mas acho que eu fiz, sim, o Paul Super Saiyajin. O Paul aquele do jogo, sabe? Finalizar aqui já tá partindo, já falo com vocês aí, tá? Beleza. Vamos ver quem mais tu fez. Ah, sim, fiz, sim. Matias Miguel, salve, salve, Matias. Salve, Cauane Desenha, salve, Cauane. Aninha Nishi, Diogo, já assistiu Hunter, Hunter x Hunter? Já assisti. É o Hunter vs Hunter, né? O Hunter x Hunter, já assisti, sim.
Fala português, é isso mesmo. Só fala em português, por favor, né? Mandarim? Nem inglês eu sei falar, imagina mandarim. É a partezinha daquela faixa que ele usa no pescoço, ó. E a partezinha mais branca também. Ah, olha lá, a pronúncia não é das melhores, beleza? Falta 15 likes para chegarmos a 150, pessoal. 15 likezinhos, hein? Eu acho que a gente consegue, hein? Estamos com 1 hora de live já. Provavelmente eu vou fazer esse desenho aqui e vou encerrar a live depois, tá? As lives aqui no canal não são muito longas, não, né? Beleza. Vou apagar um pouco as partezinhas que eu fiz aqui do esboço, para eu poder começar a dar uma sombreada nesse desenho agora. Pra colocar os detalhes nele aqui também, né? Desenha você. É, posso me desenhar, pessoal. Não curti muito, não, hein? Mas posso me desenhar sim. Eu vou fazer a parte de baixo primeiro aqui. E também é escuro, tem que largar quase que um cinza aqui, ó. Pra dar um destaque, né? Bem que aqui eu posso tirar um pedacinho. Embaixo também. Aqui vou largar uma camada bem levezinha, de quase um cinza aqui, ó. Poder destacar essa base do bolso aqui também, né? Mais ou menos assim, ó. É, ficou meio esquisito, tá? Não combinou muito, não, né? Com. Mas beleza. Não combinou muito, não. Deixa eu largar um cinza aqui também. É, realismo não é minha praia, né, pessoal? Vocês já sabem, né? Dá pra ver já, né? Que realismo não é minha praia, né? Eu tento, né? Tentamos. Ó, mais ou menos isso, tá? Um pouquinho mais escuro aqui. Beleza, acho que é isso aí, ó. Vamos fazer agora a parte de dentro do urso aqui, então. Jogo, dá uma dica para quem tá começando no realismo. Eu não sei sombrear muito bem. Olha. Eu acho que eu não sou, tá, o melhor pessoa para dar dica de realismo, né? Porque eu não sei muito, tá? Se fosse mais de anime ou algo assim, então poderia te ajudar, né? Tu quer aprender a colorir, sombrear? Quer aprender a sombrear só com um lápis, pessoal? Eu tenho um vídeo aqui no canal que explica como sombrear. Agora, se tu quer aprender a como colorir peles de animes, também tem aqui no canal. Dá uma pesquisadinha. Só clicar no canal aqui e pesquisar ali sobre como sombrear, como colorir peles, que vai aparecer para vocês, tá? Tô bravo, Diogo, não responde, responde o guri. Fala, Gil, desculpa, pessoal, desculpa, viu? É que eu tô desenhando ao mesmo tempo, fica difícil de responder todo mundo, tá? Mas pode mandar aí. No Instagram, Sema, vou dar uma olhadinha depois, tá? Vou largar um cinza bem de leve agora aqui, pra fazer essa. Mesclar nessas, né, duas cores aqui, pra ele não ficar totalmente branco, né? Ele tem ali umas partezinhas mais cinzas, né? Tem que sombrear agora aqui. Pode ser que não fique muito bom, tá, pessoal? Vou tentar fazer o máximo que eu puder aqui, né? Fique legal o desenho, tá?
A ideia aqui não é fazer um realismo, realismo, né? É só um, meio que um semi-realismo, vamos dizer assim, né? Que nem o Dolinho, ali, Dolinho não é bem um realismo, né? Não chega a ser bem um realismo. Salve o Wallace, um abraço, parceiro. Faz o Inosuke Stumble Guys em vídeo, posso fazer, Gil. Posso fazer sim, tá? Gil Tomioka. Inosuke ou Inosuke, né? Acho que é Inosuke. Vou sombrear bem aqui. A ideia é mesclar bem as cores aqui, né? Não sei se vou conseguir, não. Vamos ver quem mais. Salve, salve, Marcos Otaku. Um abraço, parceiro. Já ia ficar depressivo igual no anime. Não, não fica, não. Esse é show da Luna. Como assim? Esse é o show da Luna. Não entendi. Quem mais? Salve Pedro Lima, Manu XL, boa noite. A Pan, desculpa, Manu, tem que fazer a Pan mesmo, né? A Panzinha, né? O Dragon Ball, vou fazer amanhã, tá? Eu vou gravar hoje, eu solto amanhã em vídeo, pode ser? Tu quer ela fácil de desenhar, que é só com um lápis? Ou tu quer ela colorida, como é que tu quer? Desenha o Duolingo. Como assim Duolingo? Indicar um anime, olha, tá difícil, pessoal. Faz tempo que eu não assisto um anime. O pessoal tá falando bem desse tal de Shaizan Man aí, né? Dizem que é um ótimo anime, tá, pessoal? Eu não conheço, né? Eu nunca assisti, né? Conheço o anime, nunca assisti. Então a gente fala bem desse anime aí, Shaizan Man. Dá uma olhadinha, vê se tu curte, né? Adoro aventureira. Obrigado, Esteus. Salve, salve. Obrigado por se inscrever no canal. Dourigo, acho que é isso. Dolinho bebendo Coca-Cola. Coca, por favor. Não, Dolinho não bebe Coca, pessoal. Aí não, né? O Dolinho bebe Guaraná Dolly. Não posso misturar os dois, não. Eu tô um processo aí. Boa noite, Daiane. Um abraço. Marcos Otaku, amo seus desenhos. Obrigado, Marcos. Tamo junto. Jogo errando os nomes dos inscritos. Como assim? Errei. Shaizan Man é para mais de 14, 16 ou mais 18. Não sei. É, então não dá. Quem não for menor não pode assistir o Shaizan Man aí, então. Eu nem sabia. Bom, pessoal, acho que é isso aí, hein? Não tem mais o que fazer aqui, não. Não ficou tão bom quanto eu achei que iria ficar, tá? Eu vou deixar aqui essa partezinha do canudo, eu acho um canudo vermelhinho, para dar uma combinada mais aqui. Pode ser que não combine, mas vou deixar vermelhinho mesmo. Vou descer o canudo aqui embaixo também, ó. Assim, mais ou menos, tá? É isso aí? Pô, lindo, obrigado, Aninha. Obrigado pelo carinho, tá? Eu acho que é isso, pessoal. Vou encerrar a live por aqui. 1h15 de live. Ah, invadiu uma live. Beleza, beleza. Vamos invadir uma live, então. Pessoal, lembrando que quem tá na live aqui agora não conhece o processo. Deixa eu desligar o áudio aqui. Tem invasão de live, peraí aqui. Atirei o áudio aqui, tá? Guaraná e Coca no mesmo desenho. Top, valeu. Então, assim, pessoal, ó. Pra quem não conhece, tá?
geralmente, tô voltando de novo a fazer isso, né? A gente invade uma live, tá? Eu passo o link aqui nos comentários pra vocês. Vocês vão lá na live e falam vim pelo Diogo, hashtag vim pelo Diogo, tá bom? Ele tá nesse nível, olha essa coloração. Obrigado, obrigado, Aninha. Mas dá pra melhorar bastante ainda a coloração, viu? A minha, né? Deixa eu só fazer aqui o sombreadinho que eu não coloquei aqui com cinza. Bem levezinho, só pra marcar essa partezinha de cá. Se a gente acha uma live legal pra invadir, vamos invadir junto, tá? Quanto menos pessoas tiverem na live, melhor, tá? Pra poder dar um incentivo aí, né? Pro criador de conteúdo também que estiver fazendo a live. Ó, tá bom assim. Eu tinha um braço mecânico. Por quê, cara? Por que braço mecânico? Ah, tatuagem. Ah, entendi agora que tá falando, ó. Tatuagem. Ah, beleza. Não consegui ver bem aqui, não. Deixa eu mudar a tela aqui. Consegue ver bem aqui. Ih. Não dá pra ver muito bem, não, ó. É uma fênix que vem aqui do... Ó, vem aqui do... Não vou tirar minha roupa aqui, né, pessoal? Vem aqui, ó. Começa aqui nesse lado, ó. E vai descendo até... Aqui tá meio ao contrário a câmera aqui, mais ou menos isso, ó. Bem grande. Vamos lá então, pessoal. Vou invadir uma live aqui. Deixa eu mudar a tela. Deixa eu pegar uma tela do YouTube aqui. Deixa eu botar pra cá. Beleza. Deixa eu pegar aqui. Tá ok. Deixa eu mudar aqui então. Tela invasão. Deixa eu botar aqui. Ó. Tá, não apareceu nada. Peraí que vai aparecer. Pera um pouquinho. Deixa eu mudar aqui. Cadê? Aqui. Não foi. Janela, Chrome. Beleza, agora foi. Tá tudo The Rock. Não chega nem perto, não, hein? Tá, pessoal, vamos escolher uma live pra invadir aqui, então. Ok? Eu vou pegar o link e passar pra vocês depois, tá? Vou pegar aqui, vamos botar aqui, ó, ao vivo. Tá? Botar ao vivo, né? E live de quê, pessoal? Vocês querem live de quê? De qual jogo? Querem live de jogo? Querem live de desenho? O que vocês querem que eu faça aí? O que vocês acham? Invadir uma live de jogo? De Stumble Guys? Será que tem de Stumble Guys? Vamos ver aqui. De desenho? Vamos botar aqui, ó, desenho, então. Vamos botar aqui desenhando. Desenhando? Vamos ver se tem alguma live de desenho aqui. Mas tem que ser ao vivo, né? Vou botar aqui filtros. Ao vivo. Beleza. Ó, tem eu. Tem mais. Deixa eu ver se tem mais aqui. Ó, Berserk. Isso aqui é Andres Bertatinho. Acho que não é, né? Aqui tem muita gente. Aquele desenho animado, né? Não é live de desenho, né? Desenho animado. Não tem. Vamos Stumble Guys, então? Stumble Guys? GTA? Ah, Stumble Guys. Vamos Stumble Guys. Vamos ver se tem uma coisa de Stumble Guys. Stumble Guys ao vivo, vamos ver aqui. Ao vivo. Ó, mas aqui tem bastante gente. Isso aqui é o Chaves Games, todo mundo já conhece, né? Bem conhecido. Vamos pegar um que tem bem pouquinhas pessoas assistindo. Ó. Aqui tem 26, aqui é bastante também, né? Tem bem pouquinho público. Deixa eu ver aqui, ó. 10 assistindo. 14. Aqui é muita gente ainda. Aqui tem um assistindo só. Será que esse daqui... Tem webcam, será? Como esse daqui, então? Ou cabeça de cavalo? Aí não, né? Aí não, cabeça de cavalo. Aí não dá, né, pessoal? Vamos aqui mesmo, então. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Deixa eu tirar o áudio. Vocês que estão assistindo a live vão ter que deixar o like nela. Olha, tá fazendo alguma coisa aqui, deixa eu ver. Não, aqui não, deixa eu ver. Deixa eu voltar. Vou pegar outro, vamos pegar outro. Não tem webcam. Aqui, então, ó. Tem webcam? Deixa eu ver se tem webcam. Também não tem webcam. Bem poucas pessoas, deixa eu ver aqui. Aqui, não. Querem outra, pessoal? Querem outra? Deixa eu ver como que tá aqui a minha transmissão. Ah, pessoal, tá aqui, pessoal tá aqui ainda, pessoal tá aqui ainda. Fiquem aí. Vou achar uma live aqui, peraí. Aqui tem 4 assistindo, mas aqui acho que é outra língua, ó.
Aí não, cabeça de cavalo. Eu vou ter que silenciar a cabeça de cavalo, beleza? Um de outro. Vamos ver que GTA que a gente tem GTA aqui. Vamos ver que GTA. GTA ao vivo. Aí tem um monte de gente, ó. Esse daqui. Bom, pessoal, não sei agora, pessoal. Eu não sei. Live infinita que tá online, aonde? Fala, Guitomioca. Fala pra nós, então. Nando Gamers, ele é humilde. Nando Gamers, deixa eu ver aqui. Mas tá online, tá ao vivo agora? Nando Gamers. Nando Gamers, o que que é? Nando Gamers Júnior, é isso? Não tá ao vivo agora, não tá, né? Tá aqui, mas tem 104 pessoas, pessoal. Tem bastante gente. Vamos ver quem mais. Brawl Stars, vamos de Brawl Stars, então. Eu vou desistir, pessoal, eu acho. Acabar desistindo. Vou pegar aqui filtros ao vivo. Ah, deixa eu ver de gift card. Tem ninguém jogando Brawl Stars? É só gift card. Gift card aqui, ó. Live de Brawl Stars. Jogando com os inscritos. Bora se divertir, galera. Vamos ver isso aqui. Vê esse aqui que é mais. Tem pouca gente, né? Ó. Tá louco, velho. Vamos nesse mesmo, vamos nesse mesmo. Vou mandar o link pra vocês aí, vocês. Tão muito apelão, cara. Mas tá aí o link, pessoal. Vai. Entra lá, hashtag vem pelo jogo, beleza? Vamos ver se vai rolar alguma coisa, vamos ver. Vai, vamos lá, hein? Obrigado, viu, pessoal? Agora eu vou Vou jogar. encerrar a live aqui então, tá? Agora eu vou jogar Jimmy Expert, hein? Ah, eu vi que os caras estão jogando ainda. Os caras estão jogando ainda. Quem tá jogando?